Por que você voltou? Por que voltou? O mundo continua girando e girando. Mas a gente acaba no mesmo lugar. Então fique parado. Eles nunca foram realmente sua gente. Embora você tenha feito sua parte na guerra e ganhou suas medalhas. Não é? Existimos para cumprirmos nosso destino. Por que quer mudar o meu? Fiz isso uma vez. Lembra? Eu mudei seu destino quando resolvi que apenas você deveria sobreviver àquele massacre cruel. Ou você já esqueceu? Mesmo à distância. As recordações não me deixaram esquecer o que deve ser pago. Não está cansado de matar? Eu tenho que sobreviver. Se aproxime, Lisa. Ainda não está contaminada. Tem que salvar o bebê. Não se aproxime, vai se contaminar. Que diferença faz? Para onde vamos? Vou ter que enfrentar isso cedo ou tarde. Em vez de arrastá-los para longe para morrer, por que não os mata aqui mesmo? Nunca ouviu falar em caridade cristã? Quando eu atrair a atenção deles, fuja e se esconda. Mas, Matt, eu não posso. Eles vão matá-lo.
Prepare-se para agir rapidamente. Um deles está fugindo! Segura ele! Segura! Vamos ver se gosta disso, queridinha. Não toque nela. Ela está com a praga. Meta-se com a sua vida, estranho. Vamos levá-la para a mina velha, onde estão os outros. É o melhor lugar para eles. E qualquer um que tente fugir, leva um tiro. São as ordens. Qualquer um deles que voltar poderá contaminar toda a cidade. Jamais gostei de gente que fala demais. Desça do cavalo. Eu disse desça do cavalo. Enquanto pode,
Nós estamos precisando de mais um homem por aqui. O pessoal da cidade está todo morrendo como moscas. Alguma coisa para ela beber. Ei! Ei, essa é a mulher de Farrell. Que diabo está fazendo aqui? Ela pegou a peste. Ai, meu Deus do céu, tire-a daqui, faça alguma coisa. Ela está com a peste. Põe ela na rua antes que passe a peste para nós. Eu disse para dar alguma coisa para ela beber. Você pegue esta mulher e leve para fora daqui. A senhora está comigo. Pare! E agora descarregue. Esqueceu uma. A senhora vai jantar no quarto dela. Mas nós não temos nenhum quarto, senhor. Estão todos ocupados. Você. O número do seu quarto. Número 7. Pega a chave. Mas... Lá vai ele, atrás dele, vamos! O que aconteceu a esta cidade? Como foi que ficou assim? Foi... depois da guerra. Quando todos os ex-soldados voltaram para a cidade,
eram comandados por Caldwell. Comprou as minas, depois, pouco a pouco, toda a cidade. Ele forçava as pessoas a venderem. Usando qualquer método. Então, começou a peste. Por causa dos poços poluídos. Agora, Caldwell não deixa ninguém sair da cidade, a menos que esteja doente ou morrendo. Por que está me ajudando? Todos temos o direito de nascer. Olha ele lá! Vamos chegá-lo! Olha ele lá! Deixa ele fugir, não! Isso, você atira muito bem nos mortos. Vamos embora, rapaz, vamos! Jorge. Diga isso outra vez. Jorge. Há muito tempo que não ouço meu nome. Quase já tinha esquecido como soa. O que aconteceu com seu arco? Foi-se, como tudo que pertence a um bêbado. Empenhei para comprar bebida. Mas você nunca foi homem de beber. É, isso mesmo. Eu sei disso. Naquela época eu tinha uma esperança. Minha liberdade. Foi há muito tempo. Mas a guerra acabou. Agora tem sua liberdade. Eu descobri o que ela vale. É por isso que eu bebo. Jorge, quem é Caldwell? Você lembra disso? Soa diferente, não? Não consegui mais de 3 cordas. Estou esperando que elas explodam. E eu com elas. Disse que tinha um homem criando problemas lá no bar? Isso mesmo, Sr. Caldwell.
Então conte-me tudo, Slade. Ele atirou em Ben e Charlie. E isso sem ao menos olhar. Ora, não diga bobagens, homem. Não há ninguém que possa acertar um alvo sem olhar para ele. Sem olhar para o alvo? Está enganado. Há dois homens que podem fazer isso. Nosso pai é um deles. E o outro é... Você não é da família, Keoma. Eu vou pegar você! Mestiço miserável! Vamos entrar, Kioma. Não está com fome? Vamos entrar. Ora, vai ficar parado aí o dia todo? Vamos entrar. Bem-vindo ao lar, filho. Desta vez ficou fora há muito tempo. Onde esteve? Lutando numa guerra. Venceu ou perdeu? Por acaso estava do lado dos vencedores. Achou alguém mais ligeiro que você? Ainda não. Talvez não encontre nunca. Venha pra cá, seu urso das montanhas. Passei pela cidade. O que anda acontecendo? Em breve não haverá mais cidade. Eles não gostam de armas, não se defendem. Se pelo menos revidassem. E os meus meio-irmãos? Os rapazes escolheram o lado mais forte. Não os culpo por isso. E quem é o mais forte? Calma. Você era o mais forte. O mais rápido. Fui o mais rápido. Não é ser o mais forte. Apenas se vive mais tempo. Também não significa estar errado. Já vivi bastante para compreender como estava errado sobre...
muitas coisas. O grande Shannon. Eu vi, George. Viu, é? Pai. Por que tudo isso? O quê? A guerra. Eu nunca consegui entender. A guerra. Não sei se posso explicar. Acho que, depois que acabamos de assassinar os índios, pensamos em fazer alguma coisa generosa. Então demos liberdade aos negros. Agora nos sentimos bem e podemos voltar para acabar com os índios. Você já se apaixonou? Não tanto quanto você. Bom. Ela era uma grande mulher. Você deve estar muito só. Sabe o que é que está procurando? Por mim mesmo, eu acho. Não sei. Eu tenho que descobrir quem sou, para dar sentido ao mais simples dos meus gestos. Sei que estar neste mundo tem alguma significação, mas receio que quando descobrir será muito tarde. Por enquanto, eu sou um vagabundo. Continuo viajando. Mesmo quando a Terra dorme, continuo viajando. Perseguindo sombras. Acho que me senti assim quando sua mãe morreu. E quando você foi embora? Gostaria de fazer alguma coisa, Kioma. Mas... sabe, é engraçado. Toda a minha vida eu tenho enfrentado a morte. Olhando para ela direto nos olhos. Nunca tive medo. Agora estou velho e... morrendo lentamente. E quero viver. Tenho medo. O que devo fazer? Não posso dizer isso para meus próprios filhos. Vamos! Depressa! Depressa! Deu fora daqui! Tire ela daqui! Jogue essa mulher na rua, rápido! Vamos, vamos! Eu não quero essa mulher aqui dentro! Não deixe que ela toque nada! Afaste dos móveis! Não queremos ser contaminados! O que eu vou fazer com a minha filha? É melhor você não se aproximar! Ah, que isso? Eu vou ter que queimar tudo dentro do meu quarto? Afaste dela, se também não quiser ser contaminada! E quem é que vai pagar por tudo isso? Saiam da frente, todos vocês! Não, vamos botar essa mulher pra fora! Pelo amor de Deus, tirem ela daqui! Tirem ela daqui! Ora! Veja quem está aqui, a nossa cara amiguinha. O que aconteceu com o seu acompanhante, hein? Não me diga que a lua de mel acabou. Anda! Anda! Espera aí, espera aí. Quem é que vai me pagar? Negro, você não devia ter atravessado o meu caminho. Foi uma grande estupidez. Está deixando sua sujeira por aí. Nós vamos ter que limpá-lo.
Eu fiz o que pude, mas eles eram muitos. Ela não teve chance com um idiota como eu. Eu mal posso me defender. Foi Caldwell quem mandou. Caldwell? Onde é que ela está agora? Eu tentei. Deus sabe que eu tentei. Para onde a levaram? Para onde a levaram, negro? Para uma mina abandonada. Onde estão as pessoas doentes? George, desculpe. Não adianta. Não pode salvá-la. Ei, moça. Saia daí. Queremos falar com você. É surda? Eu disse que quero falar com você. Eu a encontrei. Qual é o nome do homem que levou você até o bar? Fala o nome dele. Você quer morrer? Ah. Qual é o nome dele? Eu não sei. Ele não me disse. É verdade, eu juro. Não acredito em você, mulher. É a sua última chance. Thank you.
Esse é meu filho, George. Meus queridos irmãos. Butch. Sam. Lenny. Três nomes. Uma marca. Não adianta esconderem o rosto. Não mude o seu comportamento. Já faz muito tempo. Mas vocês não mudaram nada. Por que não dá o fora daqui? Nunca foi bem-vindo em nossa família. Não adianta pressionar. Nosso meio-irmão sabe muito bem como fugir quando tem vontade. Vamos parar com isso! Esqueçam as brigas de família. Essa pobre gente precisa de acomodação decente e comida para sustentá-los. E eles dependem de nós, seus vizinhos. Pois vamos providenciar. Porque o resto do mundo está ignorando a peste que se espalha aqui entre nós. Se dermos a eles nosso apoio fraternal, nós poderemos superar esta crise. Quer se juntar a nós? Eu pagarei bem. Ah, você vai pagar sim. E meu preço é alto. Vamos ver. Já! Vá embora daqui. Não, não tente nos ajudar. Já estamos mortos. Mas continua com medo. Isto a morte não mudou. Não é por nós. É pelas mulheres e crianças. Pelo povo que não está contaminado. Se nos revoltarmos, ou se você nos ajudar, Caldwell vai se vingar neles. É por causa de gente como você que bastardos como Caldwell continuam vivos. Down through, and what more do you want from me? As you can see, I was right. She's here beside me and she's quiet now. Yes, she's quiet now. Yes, she's quiet. But you. Keoma, ouça meu aviso. Não pode levá-la de volta à cidade. A cidade está cercada. Ela precisa de um médico. Mas não pode fazer isto sozinho. Tenho que fazer sozinho. Porque sou sozinho. Ele é meu filho, Jonas. E esta é a sua nova família. Por que ele resolveu voltar? É, e o que, que ele espera provar? Que nada mudou entre nós, é? Que pode nos atrapalhar como tem feito desde que éramos crianças? Bom, eu vou lhe dizer uma coisa, pai. Não pode. Os tempos são outros. A situação por aqui mudou. Ele esteve fora muito tempo. E a única coisa que está nos impedindo de meter uma bala na cabeça dele é o respeito que temos por você. É, nós temos que pôr um fim na arrogância dele. Vocês têm medo do Kioma? Ou do que Caldwell vai pensar de vocês? Você nunca nos deu uma chance, pai. Estava preocupado demais com este mestiço para ter tempo para nós.
ou em dar a gente a afeição que deu a ele. Se esqueceu de que nós somos seus filhos legítimos. Filhos legítimos. Vocês são todos meus filhos. Se tem havido alguma diferença, vocês é que a fizeram. Esse é o lar dele. Pode entrar e sair quando quiser. E vocês também. Podem vir e podem ir para o inferno se quiserem. Cedo ou tarde pegamos aquele mestiço cretino. É, eu não queria estar na pele dele quando o Caldo o pegar. Não merece nada melhor. Não passa de um índio miserável. É, e Caldo é impiedoso. Ei, negro! Esta cidade já é bastante ruim sem você. Eu acho que ele ainda não bebeu bastante hoje. É, tem razão. Quando está de cara cheia, fica mais alegre. George? Sim. Ainda não está na hora. Mais alguns dias. Porém, está com a saúde perfeita. Ela não tem nada. Tudo que precisa agora é descansar. Vocês dois podem ir embora. Não tem ninguém lá fora. Ótimo. Ela vai ficar aqui. Ela vai ficar aqui? Não, isso é impossível. Não, ela não pode ficar aqui. Se eles descobrirem, estará tudo acabado para nós. Quanto Caldwell está lhe pagando para não tratar as vítimas da peste? Como se atreve a dizer isto? Eu faço o que posso, ora. Mas não me deixa encomendar os remédios ou procurar as autoridades. Caldwell não permite que ninguém saia da cidade a menos que esteja morto. Como vou lutar contra ele? E sozinho? Eu tenho a minha mulher, eu preciso pensar nela, é a única coisa que eu tenho. Não, eu não posso me envolver nisso. Então simplesmente desiste e morre aos poucos. Se acha melhor morrer, pode morrer agora mesmo. O que está acontecendo com você, George? Eu sempre o admirei tanto. Eu nunca esqueci o que você me ensinou. Você era meu ídolo. Um negro, eu meio índio. Aprendi com você que a cor da pele não tem importância. Naquela época, você não temia nada. Nem feras, nem homens. Venceria qualquer um com uma das mãos atadas nas suas costas. E olhe para você. Para os dois. Dois covardes. O que nós temos que fazer? Saiam da cidade, informem as autoridades e tragam os medicamentos necessários. Mas como? Você já disse como. Iremos como mortos. Muito bem, George. Por que está fazendo tudo isso? Por quem está fazendo? Talvez por mim mesmo. George! Onde ele está? Onde aquele miserável está escondido? Fala! Não.
Estão me procurando? Dissemos para você dar o fora daqui. E por que ainda não deu? Por que é que não vai caçar búfalos? Agora vai embora! Seu nojento, miserável. Seu mestiçozinho vagabundo. Sai daqui, seu animal! Vai embora logo, vamos! Seu índio! Mestiço! Seu índio bastardo! Seu animal nojento! Como é que vai ser? 3 contra 1? Como antigamente? Eu posso acabar com você sozinho. Jogue fora a sua arma. A minha está ali. Você vai levantar? O que que há, índio? Você parece que está um pouquinho machucado. Viu só o que acontece quando se procura briga? Não é muito bom. O que que é? O que que é? Está morto? Hã? Acha que já chega? Você não é páreo para mim, Kioma. Mas você quer realmente se machucar? Ai!
O que é que você está levando? Pouca coisa. Apenas outra vítima da peste. Um negro. Só há um negro na cidade. Ele está forte como um touro. É claro. Eu vi há 2 horas. Reviste a carroça. Reviste. Veja o estado em que ele está agora. Pior do que uma garrafa de uísque vazia. Ele está horrível. Eu lhe disse. Vamos, tire ele daqui. Ah, será um prazer. George, pode ressuscitar agora. Está tudo bem. Ei, doutor. Nós tapeamos eles, né? Ainda não. E não esqueça de que temos que voltar. Vamos, me dê essas rédeas. Ah! Ah! Os três Shannon. Os terrores do Oeste. E então acham que vão herdar a fama de seu pai. Ora, seus três cretinos covardes, não podem nem com um único mestiço. Ele varreu a região usando vocês. E querem se juntar a mim. Querem trabalhar comigo. Ora, eu prefiro contratar um bando de mulheres velhas a gente como vocês. Vou até a cidade resolver isto do meu jeito. E agora, por que não vão para a casa do papai de vocês e deixam que ele cuide dos três, antes que se metam em alguma encrenca? Vamos embora! Estão procurando por nós. Vamos sair pelos fundos. Por aqui. Muito bem, onde está ele, moço? Como se atreve a entrar em minha casa desse jeito? Quem está pensando que é? Quem está pensando que é? Onde está o seu marido? Como é que eu vou saber? Se eu me encontrar, pode dizer a ele que não se preocupe em voltar para casa quando estiver sóbrio. Eu vou descer lá pelo morro. Eu vou pelo outro lado revistar as casas. Tudo bem, mas ande rápido, hein? Por aqui ele não está. É melhor a gente dar a volta. Quem sabe lá na cocheira. Está bem, eu vou lá verificar. Pode ir e tenha cuidado. Vamos! Você encontrou, Jake? Não! Ele tem que estar por aqui em algum lugar. Vá procurá-lo! Já! Parei! Thank you.
Vamos dar o fora daqui! Anda! Pra lá! Vamos, vamos, depressa! Vamos, vamos! O que houve com o Bill? Aquele miserável o esfaqueou! Encontrem-no! Vão! Bem devagar. Vejam quem eu encontrei. Por aqui. Ela está dormindo. Cuide dela. Thelma. Olhe sempre para trás. Sim. Ora, vejam só, o agente funerário. Estou apenas cumprindo meu dever para com o povo, cuidando deles do berço à sepultura. Faz bem, doutor. Não sei o que essa gente boa faria sem você. O próximo passo já sabe. Estarei contrabandeando remédios. Ah, George, conseguimos. Nós conseguimos. De agora em diante, tenha cuidado. Pessoal, aproximem-se todos. Nós temos remédio. Nós temos remédio. Aproximem-se, vamos. Agora podemos conter a peste. Finalmente conseguimos. Finalmente tem os remédios que precisamos. E também temos comida. Tudo vai dar certo. Venham todos. Venham e peguem o que precisam. Todo mundo. Por favor, ajude aqui.
Ai, seja Deus. Chegamos, por favor. Nós trouxemos remédios e comida. E as autoridades vão mandar mais. E outra coisa. Estão mandando um delegado federal. Ah, graças a Deus. Finalmente podemos ter esperanças de novo. Um delegado federal? Eu não posso acreditar. Não vai adiantar nada, moça. Ei! Então, finalmente tem sua chance para tocar aqui. Ótimo para você. Vamos, descarregue, doutor. Mas são apenas remédios. Eu não quero saber de nada. Esta terra pertence ao Sr. Caldwell, assim como tudo que tem aqui. Tem que pagar pela água e agora vai pagar pelos remédios. Ei! Desta vez eu vou pagar. E quanto está disposto a pagar? 400. Quatro? 400 é muito pouco. O preço de 4 balas. Uma. Duas. Três. E 4. Tome. Esta tem o seu nome. Agora diga a Caldwell que eu estou esperando por ele. Esperando por mim, não é? Bom, é a última vez que ele vai ter que esperar. Montem! Está na hora da gente se livrar do Caldwell. Que é isso? Seria um grande erro agora, quando mais precisamos dele. É, espera aí, o que há? Para que nós vamos precisar dele? Acho que, se Kioma não pegar ele primeiro, o Sr. Caldwell vai nos transformar nos executores dele. Executores? Quem? Caldwell? É. Temos a chance de matar dois coelhos de uma só vez, né? Se jogarmos nossas cartas direitinho, Kioma e Caldwell vão se matar um ao outro. E aí a cidade ficará temporariamente sem um líder. E daí? Nada vai nos impedir de assumirmos o controle da cidade e dirigirmos do jeito que quisermos. Vamos ver o que os nossos passos estão fazendo. Ah! Por favor, me deixe passar. Ele está muito bem, pode levá-lo. Não há nada de errado com ele. Quem é o próximo? Este mesmo, sim, doutor. É este. Muito bem, tome 2 pílulas 3 vezes ao dia, está certo? Ei, não se preocupe, ainda é muito cedo para resultados. Você vai ver. Caldwell está chegando. Muito bem, todos para casa e não saiam de lá. Ande, resto, vamos. Vamos, criança, vamos para casa!
feliz. Back in my mind, see memories. Our bodies on the ground. And you, you're there. Waiting for who you'll take away. Feel inside, I'm turning cold. Something asks me why. Why you're here now? With a will to kill. Vamos, pessoal! Espalhem-se! Procurem aquele mestiço cretino! Espalhem-se! Muito bem, Keoma! Apareça! Não pode enfrentar todos nós sozinho! Está enganado, Caldwell! Ele não está sozinho! Wolf, pegue seus homens e acabe com eles! Velhos tempos, Sr. Shannon. Seja bem-vindo, George. É bom estar de volta. Thank you.
que vocês estão esperando? Vão pegá-lo? Aquele mestiço nojento está fazendo pouco de todos vocês, seus idiotas! Lamento, mas esta bala não tem nome. Os miolos dele. Now you mourn your past.
Não! Não, Kioma! Não! Agora está vendo o que acontece com quem se mete no meu caminho? Caldwell! Não devia ter feito isso, Caldwell. Lamento, rapazes. Não pude fazer nada. Sabem, ele se virou contra nós. Ele se virou contra mim e contra vocês. Estava ajudando aquele índio. Lembram como tratávamos os traidores na guerra? Atirávamos neles como se fossem cães. Don't
once in my life, not again. I want to reach my father. Don't wanna stay on this world. Aqui jaz William H. Shannon. Um homem que nós todos amávamos e admirávamos. Um homem muito especial. Não há uma só pessoa no mundo a quem tenha recusado sua ajuda se precisasse dela. Ninguém que pudesse traí-lo. Exceto aquele a quem deu o seu amor. O filho bastardo! Aprendemos com meu pai a respeitar a lei e a justiça. É, mas você não. Só um ser desprezível venderia o próprio pai! Mas não é só esta a extensão da culpa dele. Ele traiu todos nós quando trouxe para cá a mulher portadora da peste. Até onde um homem pode descer? Ele traiu o pai. Ele também nos traiu. E ele traiu a cada um e a todos vocês, meus amigos. Que homem é responsável pela morte de nossos parentes? Ele trouxe o desespero para nossa cidade. E agora? O que devemos fazer com ele? Tomar a lei em nossas mãos? Arrastá-lo até a árvore mais próxima e enforcá-lo como ele merece? Não. Porque somos respeitáveis. E preferimos deixar a justiça seguir o seu curso. E a justiça deverá ser feita contra esta serpente venenosa. Diante de um tribunal. Nós já chamamos o delegado. Estará aqui em poucas horas. Então, Kioma será problema dele. Então, assim que meu irmão for nomeado xerife, nós vamos começar a reconstruir essa cidade. Vamos fazer deste um lugar do qual possamos nos orgulhar. Grande discurso, Sam. Você não vai pro bar? Por que não se elege prefeito desta cidade? Kioma! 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 Thank you.
transformará esta cidade aqui numa respeitada metrópole. É, acho que criei um monstro. Ei, Sam, parece que eu estou dando sorte hoje. Tomara que não demore muito para limpar vocês dois. Butch! Lenny! Que droga! Venham, vamos procurá-lo! Thank you.
Ele não pode morrer. E sabe por quê? Porque ele é livre. E um homem que é livre não morre nunca.